Olá pessoal, aqui Netuno falando, dando continuidade a essa série de vídeos de trade ao vivo que eu tenho feito, dando continuidade e encerrando essa série. Como eu falei no último vídeo, eu ia encerrar ela quando eu tomasse um gol contra a minha posição. Foi mais de um mês de série, mais de um mês do que eu compartilhei o que eu fiz no trade esportivo. Praticamente tudo está nesses vídeos aí. Foi uma sequência de mais de 4 meses sem tomar o gol contra a minha posição. Provavelmente uma das minhas sequências mais longas sem tomar gol. Não sei se foi uma simples variância muito positiva ou se realmente eu dei um passo além na minha percepção de trade esportivo. Vou descobrir isso agora na sequência do que vai acontecer nos próximos meses. Aí eu vou ver se eu voltar a tomar um número maior de gols ou se eu vou conseguir ficar esse tempo bastante, até um pouco exagerado, sem tomar gol. Tomara que continue, tomara que consiga ficar 4, 5, 6, meio ano sem tomar um gol. Certo, pessoal? Então vamos ver aí como é que foi. Foi um head. Como é que eu vou dizer, cara? Eu cometi um erro de iniciante nesse head, porque talvez uma das. Já falei isso aqui, mas talvez uma das coisas que diferenciam a gente que consegue ganhar dinheiro no longo prazo do trade esportivo, daqueles que perdem dinheiro no longo prazo, é o fato de tu conseguir ir para o próximo jogo, ir para o próximo trade, independente do que aconteceu no trade anterior. Tu conseguir fazer o próximo jogo, independente se tu teve um red ou se tu teve um green no jogo anterior. Eu acho que isso é uma das grandes diferenças de quem ganha dinheiro no trade esportivo. E nesse exemplo, cara, eu vou mostrar para vocês que eu trouxe o jogo anterior junto. Teve o jogo do Real Madrid, na verdade foram dois jogos juntos, mas eu estava muito predisposto a pegar o gol do Real Madrid contra o Borussia. Inclusive falei com o pessoal do TS, galera, hoje nós vamos pegar esse gol do Real Madrid, tudo certo. E eu acabei não pegando, acabei deixando escapar, talvez falhei minha leitura, talvez o jogo foi um pouco precoce, dentro do que aconteceu dentro do jogo, enfim, não peguei o gol. E aquilo me deixou um pouco, poxa, tinha que ter pego, porque era um gol que tinha muito valor, pagava muito bem. Eu sabia que ele ia acontecer e acabei deixando escapar, certo? Então acabei daqui a pouco tentando, não digo forçar uma entrada, a entrada foi correta, mas não consegui fechar a posição, não tive a percepção para encerrar a posição na hora que ela deveria ser fechada. Enfim, é interessante eu mostrar. Eu já tinha falado que eu ia encerrar essa série quando tomasse um gol, porque senão vai ficar aquela falsa ideia de que, poxa, eu tenho que botar meu óculos aqui, senão eu não consigo. Eu sei que dá um reflexo, mas paciência. Senão vai ficar aquela falsa percepção de que, pô, toda hora é green, green, green. Não é assim, é muito difícil, né? Essa caminhada no trade esportivo. Para mim chegar nesse nível de trade que eu tenho hoje, cara, foi 5, 6 anos aí, 7 anos de trade esportivo direto, entendeu? Bati muita cabeça para chegar nesse nível. No primeiro ano eu apanhei demais, no segundo ano eu comecei a me equilibrar, do segundo ano em diante comecei a ganhar dinheiro. Então, para mostrar para vocês que não é sempre green, cara, ano passado eu fiz umas postagens lá no meu Facebook. Quem não me acompanha no Facebook, vou deixar o link aí embaixo, entra lá, deixa o teu like para acompanhar. Deixa eu mostrar aqui duas postagens que eu fiz ano passado. Essa aqui. Deixa eu diminuir o meu tamanho aqui. Do meu maior head que eu já tomei no trade esportivo, fiz lá no dia 13 de maio de 2016, em Bayern de Munique, Atlético de Madrid. Tomei 6K de head, um head gigantesco, o maior head que eu já tomei até hoje. Fora dessa postagem, deixa eu mostrar uma outra aqui também para vocês, que eu fiz lá em. Quando é que foi essa aqui? 1º de junho de 2016 também, eu botei todos os heads que eu tinha tomado em 2016, certo? Tá aí uma sequência bastante pesada de head, mesmo com todos esses heads, alguns bastante pesados, eu tive lucro e, pô, um lucro bastante considerável ano passado com trade esportivo. Então entra no Facebook, desculpa, vai lá dar uma olhada com calma. E galera, talvez eu vá continuar fazendo talvez um vídeo por mês, assim, com os melhores trades, com os melhores jogos, alguma coisa semelhante, porque é bacana. Deixa eu me aumentar de novo. Eu recebi um feedback muito bom do pessoal, foi muito legal. Acho que
Foi bacana essa série, só que o problema, a grande questão é a edição do vídeo depois do jogo. Não faz sentido eu botar o jogo inteiro, vão ficar vídeos gigantes. Isso me toma um tempo que eu não tenho esse tempo para estar toda hora editando vídeo. Tem que editar, tem que compilar, tem que upar. Isso me toma um tempo que eu não tenho. Então talvez eu faça um vídeo por mês, assim, com os principais jogos, alguma coisa, mas esse de jogo a jogo se encerra por aqui. Então fique com o exemplo, espero que tenham gostado. Se inscrevam aí no canal, deixa aquele like. Galera, forte abraço, até mais. Achou muito bem nesse início aí, Né? cara. Tá perigosíssimo. Christopher Johnson McCandless. Subindo demais essa live do Real. Pelo amor de Deus. So you think you can tell heaven from hell? Perdeu? Eita, olha o Mônaco. Can you tell a green field from a cold sea rain? Nossa, com a mão. Eu vou fazer back real, velho. You think you can tell? Did they get you to tread? Your heroes for ghosts, hot ashes for dreams, hot air for a cool breeze. O jogo tá muito rápido, olha isso. Minha nossa. Nossa. O zagueiro tá, essa tem que ser a marcação do Borussia, mas tem que ficar marcando aí. Ai, ai. Pegou, Bruno? Não. Boa, pessoal. É, eu fechei no campo lá. Running over the same old ground. What have we found? The same old fields. Lá, velho, pagou bem esse golzinho. Pagou tanto quanto eu imaginava, mas pagou. Boa, pegou, foi? Peguei. Cheio, porra. Porra linda. Fechar aqui um 5-6. Ninguém tomou, né, galera? Tá. Ah. Beleza. Esse ainda tá lamentando, não tá muito tá, né? Bola por cima desse jogo.
baixando. Já melhorou. Tô abrindo back mode aqui. A linha do meio do posto tá quase na meia lua. When I was a child, I had a fever. My hands felt just like two balloons. Now I've got that feeling once again. I can't explain, you would not understand. This is not how I Três vezes, cara, o cara chutou. Ah, que azar, cara. Não é.